Bom dia, irmãos queridos, nesta quinta-feira, dia 22 de setembro. Vamos hoje iniciar partilhando as notícias dos retiros que aconteceram neste final de semana. As atividades dos grupos se estão retomando e neste ano, se Deus quiser, serão realizados 300 retiros querigmáticos. Imagine só, se conseguíssemos trazer pelo menos 30 pessoas por retiro, alcançaríamos 9 mil irmãos com a nossa evangelização. Vale a pena lutar para que os nossos retiros estejam sempre cheios, para que a casa de Deus se encha. Paz e alegria, irmãos. Eu sou o Xande da Carol. Eu sou a Carol do Xande. Somos do Caná, da Fraternidade São Luís e Santa Zélia. Fizemos nosso retiro neste último final de semana, em Santo André, com 21 casais. O momento mais forte do retiro foi o momento da adoração, porque um casal que há muito tempo não se abraçava, se reconciliou na frente de Jesus. E também uma coisa muito importante foi que depois desse momento da adoração, 23 pessoas se confessaram. Estamos muito felizes com todo esse encontro, com todo esse canal, com as famílias restauradas. Paz e alegria a todos. Deus abençoe. Paz e alegria a todos. Eu sou a Josi do Everton. Eu sou o Everton da Josi. Somos da Fraternidade Padre Pio daqui de Itatiba. E neste final de semana realizamos mais um caná com 14 casais cursistas e mais 16 casais trabalhando no encontro com o apoio da Fraternidade Nossa Senhora da Penha. E um dos momentos, um casal falou que já estavam tudo preparado para a separação e no último momento resolveram vir para o encontro. E dentro do encontro sentiram que o casamento deles estava sendo restaurado e foi restaurado mutuamente. E também teve uma mãe que falou que durante as palestras tocou muito forte no coração dela também, porque o casamento dela estava acabando e que ela não tinha aquele carinho, amor verdadeiro de cuidar dos filhos dela. Ela falou que a partir daí ela vai começar a dar mais amor e atenção à filha dela. Por isso vemos que mais uma vez Jesus fez presente no nosso encontro e com a graça de Deus esses casais foram restaurados. Paz e alegria a todos. Fiquem com Deus. Olá, paz e alegria a todos. Eu sou Edmar da Maria. Sou Maria do Edmar. Fazemos parte da Fraternidade Sagrado Coração de Jesus, aqui em Tailândia, onde nesse final de semana aconteceu o nosso retiro do Caná. Com a participação de 11 casais cursistas, onde todos vivenciaram muito bem o encontro. A cada momento que se passavam, eles se entregavam mais ao amor de Jesus. O testemunho que mais nos tocou foi o testemunho de um casal que vem do berço evangélico, que no momento de cura interior, ele se sentiu muito aliviado pelo perdão da esposa e principalmente o perdão de Deus. E também no momento da festa, ele sentiu um desejo profundo no coração de pedir a esposa em casamento. E no domingo, ele vivenciou o pedido e eles nos falaram que agora vão vivenciar cada momento que eles viveram no Caná e vão trabalhar em cima do casamento. Que a cada dia buscar esse amor que eles sentiram no encontro e também deram sim para a fraternidade e que querem trazer cada vez mais casais para vivenciar cada momento que eles viveram, porque é um encontro profundo com Deus. Que cada palestra, que cada música que eles viveram sentiu uma paz profunda no coração. Agora eles querem passar esse amor imenso que eles sentiram no Caná para outros casais, que é um amor profundo que vem do Espírito Santo. Paz e alegria. Que Deus abençoe a todos. A paz, amados irmãos. Eu sou a Claudete do Ruá, Fraternidade Santa Terezinha. Eu sou o Carlos.
Estamos aqui para partilhar com vocês nossa alegria da experiência de mais um retiro. Foi um retiro muito bom, onde a equipe se envolveu bastante, todos preocupados em fazer o melhor. Podemos pontuar duas coisas que foram bem marcantes. A primeira é que nós tivemos a graça de contar com a participação de pessoas que já vinham sendo convidadas há muito tempo, mas que por alguma razão não aceitavam o convite. E hoje, depois de viver os momentos, elas partilharam conosco que se soubessem que era tão bom, elas teriam aceitado já o primeiro convite. E elas estavam assim muito agradecidas. A segunda foi viver a alegria de um irmão que fez o retiro alguns meses atrás, quando estava passando por dificuldades no matrimônio e na época não conseguiu levar sua esposa. Porém, ele nos pediu que a convidasse. E a graça de Deus, neste momento, ela aceitou este convite. E viveu os momentos numa grande entrega e saíram muito satisfeitos com a misericórdia de Deus. E nós também não poderíamos deixar de dizer, de falar que um dos momentos mais marcantes do nosso retiro é o momento de Maria. E não foi diferente nesse retiro. As pessoas participam e se entregam de uma maneira muito profunda. E a transformação que acontece naquele momento é muito visível. É um momento em que as pessoas se deixam tocar profundamente pelo amor da mãe. Paz e alegria a todos. Paz e alegria, irmãos. Paz e alegria a todos, irmãos. Somos a equipe Ruá Santa Clara de Ézulo. Acabamos de terminar o Ruá com 13 cursistas e 34 membros na equipe, dos quais 5 jovens do Yeshua. Estamos contentes com a especial intensidade desse Ruá. Os cursistas participaram de todas as dinâmicas e temas. Nos tocou especialmente as orações espontâneas deles na capela, depois da dinâmica da viagem. Eis alguns trechos dos testemunhos que eles deixaram por escrito. Senti a presença de Deus. Permanecer diante dele com louvores e cantos encheu meu coração de alegria. E mais ainda, esse Ruá me deixou o desejo de conhecê-lo verdadeiramente, de ser melhor, de rezar o terço, ler a Bíblia e fazer parte da comunidade cristã. Sinto que preciso continuar com a minha fé e de crescer. Bom caminho a tutti. Boa caminhada a todos. Bom dia, queridos irmãos e irmãs. Meditaremos juntos o Salmo 89:90. Ensinai-nos a contar os nossos dias e alcançaremos a sabedoria do coração. A vida é tão curta e como é fácil viver seus dias na superficialidade, sem rumo e sem sentido. Todos admiramos e invejamos, no sentido bom da palavra, Santa Teresa de Calcutá, São Padre Pio, São João Paulo II. Mas eles não perderam um só dia e lutaram a cada instante para fazer de suas vidas uma autêntica obra-prima, como dizia São João Paulo II. Vamos aproveitar nós também de cada minuto que o Senhor nos dá, e vamos enchê-lo de amor, de santidade. Do Salmo 89:90. Senhor, foste para nós um refúgio de geração em geração. Antes que nascessem os montes e a terra e o mundo fossem gerados, desde sempre e para sempre tu és Deus. Fazes o homem voltar ao pó, dizendo, voltai, filho de Adão. Aos teus olhos
Mil anos são como o dia de ontem que passou, como um turno de vigília na noite. Tu os mergulhas no sono, são como a erva que brota de manhã. De manhã brota, germina, de tarde murcha e seca. Porque somos destruídos por tua ira, estamos apavorados com teu furor. Diante de ti, pões nossas culpas e nossos pecados ocultos à luz do teu rosto. Nossos dias todos se dissipam pela tua ira, acabam nossos anos como um sopro. Nossos anos de vida são 70, 80 para os mais robustos, mas pela maior parte são fadiga e aborrecimento. Passam logo e nós voamos. Quem conhece o ímpeto da tua ira? Quem teme a violência do teu furor? Ensina-nos a contar os nossos dias e assim teremos um coração sábio. Volta-te, Senhor, até quando? Tem compaixão dos teus servos. Sacia-nos de manhã com tua graça, para exultarmos de alegria pela vida fora. Alegra-nos em troca dos dias em que nos afligiste, dos anos em que vimos a desgraça. Que teus servos vejam a tua obra e teus filhos a tua glória. Esteja sobre nós a bondade do Senhor nosso Deus. A obra de nossas mãos confirmas para nós. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Nossos anos de vida são 70, 80 para os mais robustos, mas pela maior parte são fadiga e aborrecimento, passam logo e nós voamos. Ensina-nos a contar os nossos dias e assim teremos no coração sabedoria. A nossa vida, irmãos, não é uma brincadeira. Esses poucos anos que passamos aqui, nessa terra, decidem do nosso futuro eterno. Na verdade, já nessa terra, o seu modo de viver pode te levar à felicidade ou à tristeza, ao fracasso. Portanto, não podemos ser superficiais e depois chorar o leite derramado. Quem semeia vento, recolhe tempestade. Quem semeia coisas boas, recolherá bons frutos. Qual é o sentido da minha existência e o que eu vim fazer neste mundo? Essa é a pergunta fundamental do coração humano quando se acalma, quando tem a coragem de olhar para dentro de si. Deus fez o homem capaz de escolhas fundamentais para o bem ou para o mal. Desta minha escolha fundamental, para o bem ou para o mal, dependem as pequenas escolhas de cada dia. Atenção, porque também a superficialidade, o se deixar levar pela correnteza, pode ser uma escolha. Eu estou escolhendo de não escolher, de viver igual uma folha seca que o vento leva. Isso também tem consequências. Nunca vou me tornar uma Santa Teresa de Calcutá ou um São João Paulo II desse jeito. Nunca vou me sentir feliz vivendo sem ideais, como uma folha seca que o vento leva. Pelo contrário, se eu souber contar os meus dias, se eu souber programar bem os meus dias, se eu viver essa vida com intensidade, então saberei construir algo de bom, duradouro e significativo na minha vida. Façamos o bem enquanto ainda dá tempo, dizia São Padre Pio, que amanhã festejamos. Agora, irmãos, vamos reler o trecho da liturgia de hoje, nos perguntando como eu posso aproveitar bem do tempo que Deus me dá. Senhor, foste para nós um refúgio de geração em geração. Antes que nascessem os montes e a terra e o mundo fossem gerados, desde sempre e para sempre, tu és Deus. Fazes o homem voltar ao pó, dizendo, voltai, filho de Adão. Aos teus olhos,
Mil anos são como o dia de ontem que passou, como um turno de vigília na noite. Tu os mergulhas no sono, são como a erva que brota de manhã. De manhã brota, germina, de tarde murcha e seca. Porque somos destruídos por tua ira, estamos apavorados com teu furor. Diante de ti, pões nossas culpas e nossos pecados ocultos à luz do teu rosto. Nossos dias todos se dissipam pela tua ira, acabam nossos anos como um sopro. Nossos anos de vida são 70, 80 para os mais robustos, mas pela maior parte são fadiga e aborrecimento. Passam logo e nós voamos. Quem conhece o ímpeto da tua ira? Quem teme a violência do teu furor? Ensina-nos a contar os nossos dias e assim teremos um coração sábio. Volta-te, Senhor, até quando? Tem compaixão dos teus servos. Sacia-nos de manhã com tua graça, para exultarmos de alegria pela vida fora. Alegra-nos em troca dos dias em que nos afligiste, dos anos em que vimos a desgraça. Que teus servos vejam a tua obra e teus filhos a tua glória. Esteja sobre nós a bondade do Senhor nosso Deus. A obra de nossas mãos confirmas para nós. Vamos agora, irmãos, anotar as frases que mais mexeram conosco. Podemos, neste momento, escolher o nosso propósito, algo que seja fácil viver em cada momento do dia. Dediquemos mais um minutinho para pensar em como concretamente colocaremos na prática este propósito.
Ensina-nos a contar os nossos dias e assim teremos um coração sábio. Paz e alegria a todos. Façamos o bem enquanto ainda temos tempo. Paz e alegria a todos. Estava nos teus planos desde toda a eternidade. Quero em ti permanecer. Ensina-me a te amar. Ensina-me a te buscar. Ensina-me a te conhecer e assim saber que tu és o meu Deus grande, tu és o meu Deus forte, tu és o meu Deus, tu és o meu tudo, Senhor. Nas tuas criaturas, na luz que das alturas, ilumina as trevas e tudo que há. Na tua obra-prima, no homem que é de ti, imagem e semelhança, ó Deus de amor, de amor. Ensina-me a te amar, ensina-me a te buscar. Ensina-me a te conhecer e assim saber que tu és o meu Deus grande, tu és o meu Deus forte, tu és o meu Deus, tu és o meu tudo, Senhor. Ensina-me a te amar, ensina-me a te buscar, ensina-me a te conhecer, assim saber que tu és o meu Deus grande.